There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well, don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. Oi, preciosa! Tudo bem? Seja muito bem-vinda a mais um vídeo. Já coloca o meu coraçãozinho aí pra eu saber que você tá aqui junto comigo, tá? Eu estou fazendo um shake pra tomar café da manhã. Aqui em casa não tem quase nada. Tem um pãozinho que sobrou de ontem ali. Só que aí eu acho que eu vou deixar pro Gael comer. Ele saiu agora. Tô colocando aqui o whey protein, preciosa. É, o Ney saiu com o Gael. Eles foram no mercado pra ver se tem alguma promoção. Porque hoje geralmente é dia de promoção de legumes, essas coisas, né? Ontem eu não organizei a minha casa, então tá uma bagunça aqui, preciosa. A minha cozinha principalmente. E eu tô na fase já de TPM, eu acho. Então eu vou fazer uma faxina na casa, vou lavar o banheiro, vou passar pano na casa inteira, vou lavar o quintal lá fora. Ó, o que eu consegui fazer hoje, eu vou fazer, sabe? Eu vou tomar então esse daqui de café da manhã. O Ney, não sei se ele vai trazer alguma coisa a mais, sabe, pra tomar café. Mas eu tô doida, doida por um pão francês com catupiry. E um cafezinho, sabe? Gente, eu amo catupiry, você não tem noção. E aí eu tô doida. Meu aniversário tá aí já. Ah, meu aniversário tá chegando. Ai, cadê a tampa do meu negócio? Estou com a Jade. As meninas foram pra escola. E a Jade, tá difícil, hein, filha? Vou te contar. Mas tá difícil demais. Você não pode ver nada que você pega. A Jade não pode ver absolutamente nada dando sopa na beirada. Faca, colher, garfo, prato, copo, tudo ela puxa. Ontem ela derrubou, tomou um banho de água, porque o Gael tomou água e deixou na pia, ela, na beira, o copo, esse copo. Ela virou o copo, molhou ela inteira. Agora ela foi lá fora. Mas toda hora ela pega alguma coisa e me traz. Ela tava com um potinho de açúcar. Eu fiz café e adocei o café e deixei o pote aqui, né? Tipo, esqueci. Quando eu vi, só tava ela lá com o dedinho dentro, assim, ó, enfiando o dedinho e colocando na boca o açúcar, preciosa. Eu gosto de pensar que a luz do sol. É, mamãe, aqui, ó, o papai chegou, preciosa, olha o que ele trouxe, ó. Isso, abre aqui, vida. Ó, o papai trouxe, preciosa. Isso daqui vai ser o nosso varão, pra gente pôr a cortina na sala, olha. Quanto foi isso aqui, vida? 1,50, tem 10 metros. Suficiente pra gente poder fazer. Aqui é o preço, ó, 1,50. E a gente vai fazer de varão. Vai, vem até os negocinhos aqui, né, amor? Mas não vem o parafuso, né? E aí vem esses dois negocinhos aqui, ó. E aí a gente vai colocar, fazer tipo um varalzinho pra poder colocar a cortina. Econômico, né? Porque eu tô achando muito caro o varão. Ney foi na lojinha de R$1, comprou, ó, essas bolachinhas aqui, ó. R$1. R$1, vida, foi? Olha, olha, preciosa, R$1 waffle. É aquele waffle mais fininho, tá vendo? Porque tem... As outras vêm dois, né? Aqui deve vir um waffle só. Um de cada lado. Deve, né? Com certeza. É, com certeza. Ou é que vem dois pequenininhos, assim, fininho. Claro, claro. E aí ele comprou isso. Tudo R$1, preciosa. Isso daqui também foi lá? É, foi, mas... Esse daqui foi quanto? Acho que foi R$4,99. R$4,99, bolacha de água e sal. Ó, é uma marquinha melhorzinha, assim, né? Que vende no mercado essa marca que a gente compra.
Aí eu nem comprou esse pão sovado. Olha, que pão bonito, né? Quando eu era criança, minha mãe comprava muito na lojinha de R$ 1 esse pão aqui, ó, sovado, Aqui. pra gente tomar café. Quanto vive esse pão aqui? Esse aí foi 8. R$ 8 esse pão Mas sovado. é grandão, E esse daqui é um salgadinho. E aqui, ó, hein? Ela tá doida. mais esse daqui que elas, nossa, adoram. Esse aí foi 4. R$ 4 esse daqui. Ah, tá barato, hein? Nossa, eu paguei R$ 9. Olha só, eu paguei R$ 9, preciosa, naquele outro lá. É do mesmo tamanho, ó. E aí, essa rosquinha, nossas crianças adoram, é da Mabel. Também foi na lojinha de R$ 1? Não, esse aí foi no dia. No Mercado Dia. 5 e pouco, né? Eu vi lá. 5,70, não foi? 4 e alguma coisa. 4, porque tava na promoção? Quando eu fui lá, tava 5 e pouco. Café Maçã. integral. Aí, titia, você quer? Tô te dando. E aí o Ney comprou também um pacotinho de maçã da marca do Mercado Dia e outro pacotinho de bolacha de água e sal, só que da Triunfo. Esse daqui no dia. Quanto que foi esse, vida? Esse aí foi 4,19. 4,19, preciosa. Eu amo essa marca, não sei por quê. Eu tenho um carinho especial por essa marca aqui. Essa daqui, ó. Eu Olha adoro. lá, mamãe. Não, não. Será que tá gostoso? E eu Deve estar tava. gravado aí. Ela não para de Ela quer um ela. pote, ela quer um pote. É, ela gosta de comer no Aqui, potinho. ó, tem um aqui, ó. Daqui tem que deixar bem longe dela. Ai, ai. Esse pode, né? Esse pode, né? Não mexe na minha comida. Não, vai tomar uma mordida. Vai lá, senta lá pra comer, vai. Troquei de roupa preciosa para poder lavar o banheiro, porque quando eu coloco pijama, eu me sinto muito engessada. Aí aqui, ó, peguei um saco, porque tá tudo vazio esses potes aqui, ó. Aqui em cima tá os potes, ó. Os potes de a minha ring light tá quebrada, faz um barulho. E aí tá tudo vazio praticamente, ó. Esse aqui tem um pouquinho, ainda dá pra usar. Tá vendo? Mas eu já vou tirar aqueles que estão mais vazios. Aqui é cheio, eu acho. Cheio. O condicionador aqui demora pra acabar, porque eu quase não uso condicionador. Mas shampoo, minha filha, vai rapidinho, ó. Coloquei esse daqui, ó, agora. Então, queria usar, né? Que eu comprei lá. Esse daqui também tá. Eu comprei um suporte pra poder colocar esse daqui. Aqui é um bom lugar, viu, pra ficar, porque as crianças não alcançam. Mas eu prefiro um suporte bonitinho. Eu comprei na Shein, preciosa. Olha que suporte mais fofinho. Preço ótimo e dá pra usar nosso cupom de desconto, tá? Aí, vou deixar o link dele aqui embaixo, se você quiser. Porque eu vi as meninas falando que ele é bem espaçoso. E aí eu vi as meninas colocaram shampoo, condicionador, copinho com pasta de dente, um monte de coisa e coube tudo. Ficou bem legal. E eu achei muito fofinho, pesquisei na internet, tá mais barato do que comprar aqui no Brasil. Aí eu falei, ah, vou encomendar. Aí eu encomendei, deve estar chegando. Aí eu vou colocar, acho que dentro do banheiro, pra poder pôr esses negocinhos. Aí eu achei que fosse estar vazio, mas nada vazio não. Então deixa assim. There's not much to do when all I can is thinking about you. Not doing well. Don't know where you are, 'cause you're not here. It's been way too long. If I could lay down beside you, I would. That's all I wanna do. I hope that you were safe and that I was.
see you soon. If I can lay down beside you, I would. Beside you, I would, when nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. If I can lay down beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you're safe and that I will see you soon. If I can lay down beside you, I would. There's not much to do when all I can do is thinking about you. Not do I will. Don't know where you are, 'cause you're not. If I can lay down beside you, I would. When I... I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Preciosa, olha a montanha de roupa aqui. São dois negocinhos, dois cestos, mas não dá conta não. Aí, tá, ó, sobressaindo. Aí lembra que eu ia comprar um tanquinho pra poder ajudar a lavar roupa? Eu tô falando, e o moço aqui da oficina também tá. Aí eu ia comprar, mas aí aconteceu tantas coisas que eu não vou conseguir comprar agora. Depois eu vou comprar. Porque aí essas coisas maiores assim, eu colocaria no tanquinho, porque dizem que lava bem o tanquinho, né? Isso porque tem mais roupa ali de molho, roupa branca que eu coloquei de molho no único balde que eu tenho, que cabe bastante coisa, né? Então tem roupa de molho branca, mais essa daqui. Só que eu tirei a roupa do varal agora e depois eu vou bater. Mas olha isso. Socorro, né? Eu vou jogar detergente no chão, vou lavar com detergente porque tem pouco sabão em pó. E eu nem preciso fazer compra no mercado. Mas deixa pra um pouquinho depois, né? Mais pra frente a gente faz a compra. Aí por enquanto a gente só repõe o que falta. E aí eu vou comprar sabão em pó também. Se tiver alguma promoção no mercado, a gente já aproveita. Aí eu vou jogar o detergente, e tem pouco sabão, né? E vou lavar aqui o quintal, aproveitando que a Jade tá dormindo e que as crianças estão todas na escola. Inclusive o Gael, o Ney já levou ele pra aula. É, aí eu vou limpar aqui, depois eu vou passar um pano lá na sala antes da Jade acordar. É tipo bem corrido mesmo, porque daqui a pouco já tem que buscar as meninas na escolinha.
Ó, Ney tá indo agora buscar as meninas na escolinha, preciosa. Demorei mais que o esperado ali fora, mas consegui limpar tudo. E eu ainda vou limpar a sala porque é importante. Você acredita que antes de dormir, a Jade conseguiu pegar o pote de açúcar, que tava, sei lá, em algum lugar fácil para ela pegar? E ela derrubou um monte no sofá e no chão, tá tudo colando. Vou passar agora pano em tudo antes que ela acorde, antes que o Ney chegue. O Ney geralmente demora um pouquinho para chegar com elas, porque ele vem devagarzinho e não é tão perto assim. É perto, mas não é tanto assim, sabe? Deve dar uns 10 minutinhos andando. Então ele vai, menos de 10, mas ok. E aí eu vou forrar o sofá com esse coisinha aqui, porque o que tava lá já sujou. Vou ver se eu acho um lençol. Vou ver se eu compro um tecido branco. E porque lá no Brás, Preciosa, tem umas lojas assim na rua Celso Garcia que vende tecido. E tanto que eu tenho aqui um lençol que eu sempre cubro a cama das meninas com ele, cheio de rosas. Na verdade, ele é um tecido. Ele é um tecido antimofo. E aí eu comprei ele o metro. Você escolhe o metro e compra. Pra forrar cama de criança, pra cama de casal, é difícil achar o tamanho certo, a largura, né? Mas cama de solteiro e cama de criança é bom porque o tecido é bom, geralmente. Você escolhe um tecido bom, com estampa ou sem estampa, e o preço fica bem em conta, sério, de tecido. Porque é mais barato do que o lençol pronto, sabe? Aí eu queria ir lá pra comprar, tecido um pouquinho mais grossinho, de um tamanho bom, pra forrar exatamente no sofá, sabe? Só pra eu usar no sofá. Porque eu gosto de cinza, branco, e eu não tenho. E aí, eu vou improvisar aqui, né? Eu vou pegar um lençol normal e vou forrar lá, porque eu prefiro. Porque se deixar sem nada, quando as crianças derrubam alguma coisa, é direto, né? No sofá. E sofá dá trabalho pra limpar. Na próxima encarnação, o meu próximo sofá, preciosa, eu já até falei pro Ney, vai ser impermeável. Ou aqueles de corino, ou impermeável mesmo. Eu vou impermeabilizar. Ou eu mesma, ou eu vou mandar alguém fazer. Eu vi uma moça que ela impermeabilizou dela. Ela e o marido dela. Eu achei incrível. Só não faço isso com o meu porque ele já tá tão velho. Eu vou dar um jeitinho nele. Vou forrar o. Esse daqui, ó. Porque é dupla face, ó. E aí eu forro esse lado aqui, ó. Lá. Porque meu sofá tá só pela misericórdia. Tá pau duro. Pau puro. E as crianças se machucam, preciosa. Nossa. É o ó. Aí eu vou arrumar. Mas tudo devagarzinho, né? Eu vou forrar isso daqui lá, vou limpar. O Ney aspirou o sofá hoje, porque ela derrubou o açúcar. Mas mesmo assim, o chão tá grudando. Que coisas lindas. Cuidado. Ó, o chão. Ai, parabéns. O chão tá molhado, tá? Então fica aí no quarto da mamãe um pouquinho, viu? E vocês, como foi a aula hoje? Ai, mamãe, foi tão linda a minha aula, nossa.
Sai daí, marmanjo. O papai tá com a mãe, o papai fez na rua. O que, que o papai fez na rua? Que matou isso? Matou uma barata. Credo. Tia, ele tirou uma barata e o papai matou e ele fez assim, ó. A barata vermelha. Eca, que nojo. Ovelhas, princesinhas. Como que foi a aula hoje? Não vou falar hoje, não. O quê? Isso aí, filho. Como que foi a aula hoje, gente? Eu não vou falar nada hoje, não. Ô, filha. Pelo visto foi boa, então. Foi boa, tá toda suja. Ô, Clarice. Clarice? Ela reencontra com o bichinho. Ô, Clarice, como foi a aula hoje, meu amor? Eu não sei. Você não sabe? Foi ruim? Ruim? A Pro brigou com você? Não. Foi ruim? A Pro brigou com meus coleguinhas e eu não. Que bom. Que bom não, né? Coitado dos seus coleguinhas. Mamãe. O coleguinha tem que não pode fazer coisa feia. Brigou com o Rafael. Ele tá desempado. Não acredito. Porque ele... Olha lá, preciosa, a Melodia já tá tirando a roupa, dobrando a roupa dela de escola e pra trocar de roupa. Não vem aqui não, filha, tá molhada ainda, deixa secar, tá? Mas você gostou hoje da aula? Ou foi chato? Ela chorou um pouquinho no começo, mano. Mas de novo, morno, gente. Foi só um pouquinho, foi só um pouquinho. Preciosa, eu vou fazer leite... com tangue, esse tangue aqui de maracujá, porque é o único que tem para as crianças comerem um lanchinho gostosinho. Esse daqui é o suco tangue. Você lembra que eu mostrei para vocês que tem agora um tangue próprio para misturar no leite? Aí agora vem mais, sabe? Mas esse daqui é muito bom. É o suco mesmo assim, dá para fazer assim. Vem mais quantidade, tipo aqui vem só um pouquinho, ó. Coloquei, preciosa, mais leite, porque fica muito doce. E aí eu coloquei mais leite, olha. Aí eu fiz aqui um pãozinho com manteiga e feito de peru, que o Ney comprou ali. Olha. E eles cortam bem fininho, fica muito bom. Aí eu vou dar pra eles comerem. Aí eu esquentei o pãozinho um pouquinho no micro-ondas. E tô fazendo uma carne ali pra gente jantar na air fryer. Coloquei na air fryer um franguinho. Aí eu vou dar um pedacinho pra cada um. E um pouquinho disso daqui, ó. Delícia, preciosa, olha. Fica parecendo Danone, esse daqui, ó. Parecendo iogurte, ó. Aí eu mexo assim, eu nem coloco a colher. Mas fica uma delícia, ó. Fica bem grossinho. Beside you, I would. When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would. If I could lay down beside you, I would.
Olha aqui, ó. Não! Me agarrando aqui. Deixa a mamãe fazer as coisas. Eu não consegui terminar de arrumar aqui, preciosa. Ai, olha. Vai, fala lá. Se inscreve no canal. Beijinhos. Tchau, tchau. Deixa o like. Fala. Deixa o like. Aí ela ri. Oi, preciosa. Outro dia. Meu nariz tá descascando aqui, best. Porque olha esse tempo. Você não tá doido? Olha, tá tudo cinza. Fechadíssimo, ó. Tá com aquela carinha que vai chover. Eu acho, inclusive, que já tá começando a cair as primeiras gotinhas aqui no telhado. E assim, ontem desisti, preciosa. Ai, nossa, eu fiquei muito cansada. Consegui dar conta de organizar, mas a casa já tá bagunçada de novo. Preciso arrumar. O Ney saiu, as crianças estão na escola e eu coloquei a Jade pra dormir há pouco tempo atrás. Então é o momento de organizar agora a casa, né? Aquela rotina de dona de casa que não acaba nunca, querida, né? E assim, preciosa, eu tô com uma vontade de cometer uma loucura. Peguei o cartão de crédito e ele no mercado e comprei um monte de doce. Que eu tô a louca do doce de novo. A TPM tá batendo na porta e começa, sabe? A loucura. E aí eu nem saio sem guarda-chuva de novo. Acabei de ver aqui o guarda-chuva. Não adianta falar que o tempo de São Paulo é maluco. E aí eu já preciso lavar meu cabelo e tudo mais. Preparativos pra minha... pro meu aniversário que tá aí já, né? Eu queria fazer um spa day do meu aniversário, sabe? Pintar o cabelo, porque olha como é que tá a cor da minha raiz, tá vendo? Tá diferente, ó. A cor da minha raiz tá meio avermelhada, tá vendo? E o resto preto, desbotado. E aí eu preciso dar uma arrumada. E aí eu tinha que ter arrumado a parte lá de baixo, né? Do meu corredor. Se você vê a bagunça, por exemplo, você vai falar assim, não é possível, parece que eu mudei ontem. As coisas que a gente trouxe de casa, sabe? Da outra casa, da casa antiga. O Ney colocou tudo lá. E também os sapatos que as crianças... Porque a gente não entra com sapato, que a gente sai na rua aqui em casa, né? Então os sapatos ficam lá. E a gente troca e entra em casa com um chinelo que fica em casa. Aí,
tá tudo lá espalhado, todo sapato de ir pra escola das crianças, cada hora coloca um, e tá uma loucura, loucura. E eu preciso lavar, inclusive, uns tênis das crianças da aula. Vou aproveitar agora que não tem aula, né, final de semana, pra poder colocar isso em ordem, já dá tempo de secar, né? Aí eu vou arrumar lá embaixo, arrumar a casa, aquela rotina continua louca. E aí a gente se vê amanhã, preciosa, se Deus quiser. E eu amo você. Tchau. Deus te abençoe. Obrigada pela companhia, sua linda.